Thinking about my options, every detail in my head, but it doesn't really matter, nothing matters, so I cry instead. Oi gente, bom dia, começando mais um vídeo aqui pra vocês. Hoje, como vocês viram aí, acordei um pouquinho cedo, porque Emílio foi pro curso hoje. Hoje é sábado, dia 1º, tô começando esse vídeo aqui pra ir na segunda-feira, dia 3. Vocês viram aí que eu já fiz um cafezinho, já fiz um bolo ali também pras crianças, que Lara ontem tava me pedindo um bolo. E aí eu resolvi fazer, tô um pouquinho desanimada por algumas coisas que está acontecendo na minha gravidez, que depois eu falo no decorrer desse vídeo, não sei. Minha gravidez se tornou de risco, né? Então eu vou ter que fazer o pré-natal na maternidade, no Albert Seber, é alguma coisa assim. E vou ficar continuar fazendo lá no Pau da Lima também. Depois, gente, se interessar pra vocês, eu tá contando pra vocês por que minha gravidez é de risco. Deixa nos comentários, que aí, porque às vezes tem gente que não gosta, né, de ficar sabendo negócio, só assunto de gravidez, né? Então, se vocês se interessarem pra saber, se vocês quiserem saber por que minha gravidez foi pra parte da área de risco, vocês deixam aqui que eu vou estar lendo e gravo outro vídeo falando um pouquinho. Eu vou dar uma lavadinha no banheiro, que tá precisando. Maridão tá dormindo, mas as crianças são 8 horas ainda. Então eu vou aproveitar que a casa tá em silêncio e vou gravar lavando meu banheirozinho.
E também vou mostrar pra vocês algumas roupinhas que eu ganhei pra Luquinhas, que é a avó de Jamile. No dia que Jamile foi lá, a avó de Jamile mandou do neto dela muita roupa boa e bonita. E depois eu mostro pra vocês algumas roupinhas que eu amei. O maridão vai limpar a casa pra mim. Tô precisando passar o aspirador. Tapetinho sujo. Tem roupa aqui, ó, pra lavar. O banheiro tá bem sujo. Tá vendo? Aqui, gente, no meu banheiro, ele não é encardido, não, tá vendo? É porque eu me arrependi quando eu preferi botar no chão branco. E aí começou a soltar o reajunte. E aí, às vezes, mostra que é assim, preto, mas não é disso. É o reajunte que saiu, tá vendo? Ali na parede também. Aí tá precisando até pra pequeno fazer isso. E é isso, gente. Box aqui todo sujo. E vamos lavar aqui esse banheiro rapidinho enquanto as crianças não acordam. E eu vou tirar as toalhas pra poder lavar. Também aproveitar que o maridão vai lavar roupa. Já calcei aqui a sandália, botei essa sandália havaiana, que é pra não escorregar, que esse banheiro aqui é danado pra escorregar. Peguei aqui as coisas que eu vou estar lavando, peguei sabão em pó, que boa. Ali o pato e o cheirinho pra finalizar. Peguei a vasilhinha que eu gosto de botar água com sabão, e a que boa. E agora eu vou começar, gente, a lavar logo. You gave me reason. I almost can't believe it. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know we're gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am waking up in the sky. When you put your hands in mine, I know we're gonna be alright. 'Cause when we touch is when I really come alive. Yeah. 'Cause when we touch is when I really come alive. I don't know anybody that could compare to you. The way you're always smiling, the way you light up a room. I couldn't live without you, not even if I tried. 'Cause every day I'm with you, I'm flying over the clouds. Oh yeah, yeah, I'm flying over the clouds. And I'm not coming down. Every time we touch, I feel. Finalizei aqui, gente, o banheiro. Pensei no banheiro brilhando e cheirando. Dei uma caprichada mesmo aqui, morrendo de medo para não escorregar. Mas troquei aqui a toalhinha, botei toalhinha limpa para enxugar as mãos. Botei toalha também, botei só a minha mesmo. Depois o pequeno pega pra ele. E é isso, gente. Tudo lavadinho, cheirosinho. E agora vamos fazer outra coisa. O maridão já acordou. Deixei ali aberto também para poder bater um ventinho e enxugar logo as paredes. Só que se a gente for tomar banho, fazer qualquer coisa, vai ter que fechar. Olha esse box como é que tá bem limpinho, brilhando. Não tem uma marca, né? Já já, quando a gente começar a tomar banho aqui, já foi. Vou deixar aqui, ó. Passando aqui ou aqui
passando a rifa do Luquinhas aí. Ainda tem bastante número disponível para quem quiser participar aí, querer dar uma ajudinha aí. Eu agradeço. Já teve muitas pessoas que assinaram. Só que ainda tem bastante número. Então é só para abril, final de abril ainda. Então, se vocês puderem e quiserem, né, gente? Se não for fazer falta, R$ 10 aí. Eu agradeço, né, de você participar. E também, quem for sortear, quando fazer o sorteio, quem ganhar vai ganhar R$ 200 via Pix, entendeu? Se vocês puderem me ajudar aí, eu agradeço a cada um de vocês. Vou deixar aqui, ó, a rifinha do Luquinhas atualizado. Maridão acabou de passar o aspirador. Eu também, esse braço do sofá aqui, de vez em quando os meninos botam a mamadeira em cima. Por mais que tenha aquele suportezinho que eu boto aqui para poder botar a copa, esses negócios em cima. Mas mesmo assim, sabe como é criança, né? Um vacilo que a gente dá, já sabe. E aí, ele não tá tão sujo, ele tá mais sujo nos braços. E aí, pequeno passou o aspirador aqui em tudo, ó. Olha a quantidade de poeira. E olha que esse daqui é aquele. É o aspirador normal, né? Portátil. Que não limpa muito. Mas olha a quantidade de poeira aqui, ó. Às vezes as pessoas ficam falando assim: ah, ele não é bom. Ele é bom sim. E o valor dele é muito acessível, muito baratinho. As pessoas que não sabem usar, como o pequeno tá falando, mas ele é bom sim. Pequeno. Pequeno, logo no começo, quando eu comprei isso aqui, pequeno ficou falando: pra que isso? Nem vai usar. Pequeno é a pessoa que mais usa, porque a gente nem varre a casa assim com vassoura, usa mais isso. Só é ruim, gente, que a gente tem que toda hora ficar desmontando ele, guardando na caixa, montando e desmontando. Aí acaba fazendo, dá preguiça. Mas ele é bom. Olha pra isso. Meu Jesus. Maridão limpou aqui tudo, ó. Aí, gente, esse braço do sofá aqui tá todo limpinho, tá vendo? A cor dele que é assim mesmo, tá? Ele não tá sujo, não. A cor dele que é assim. Mas o braço aqui que tava sujo, eu molhei. E aí dá aquele aspecto de encardido. Mas é porque ele tá molhado, o braço. E é isso. O maridão tá ali varrendo ali a varanda. Pra gente dar continuidade aqui. As crianças ainda estão dormindo. Então a gente vai limpar logo a sala. Pra depois limpar os quartos. Botei minha plantinha aqui pra poder tomar um ventinho. Olha como é que tá. Tão bonita ela tá hoje. E depois, gente, eu vou te contar uma história de planta, viu? Vai ficar para outro vídeo para eu perguntar a vocês também. Olha para isso como tá bem bonita. E o tempinho tá desse jeito, ó.
Ai, gente, cansada, viu? E olha que eu não tô nem gravando tudo mesmo. Eu tô gravando um pouquinho por cima, porque senão vai atrasar bastante. Já é 11 horas. E aí você vê que o marido tá me ajudando ali. As crianças já acordou. Estão assistindo ali o desenho. E eu tô aqui, né? Ajudando o pequeno. O pequeno tá passando aspirador na casa. E vai passar um pano agora. Meu jarro, gente, da mesa quebrou. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Quebrou. Meu jarrinho que ficava na mesa com a orquídea branca. Quebrou. Olha pra isso. Tá vendo? Deu um estralo. E aí, eu peguei, tirei meu... Eu tinha uma florzinha que bem baixinha, que ficava no outro. Aí eu peguei, tive que botar minha orquídea lá. E aí sobrou esse negocinho aqui de madeira, que aí eu vou guardar, que depois eu ainda quero comprar um potinho desse. Apesar que esse potinho aqui de vidro, ele é bem frágil, né? Que é aquele vidro bem... bem fininho. Mas deu um estralo na mesa no outro dia. E aí é isso, gente. Muito cansada. Imagine se o maridão não estivesse me ajudando. É aí que ia me cansar bastante. Eu já botei o feijão ali no fogo. Na hora eu vou fritar um bife, só que eu não vou gravar nada de almoço, não. Hoje não. Já limpei aqui, ó. O maridão já subiu, já limpou o espelho pra mim. Eu já limpei aqui, ó. E é o maridão que tá fazendo mesmo pesado mesmo. Um pesado que eu fiz mesmo só foi lavar o banheiro. Formei aqui, gente, o bolo. Olha que bolo bonito como ficou. Aqui ficaria bom com a caldazinha. Só que o maridão aqui não é muito chegado a calda de chocolate em cima do bolo. E aí eu vou pegar uns pratinhos aqui pra poder botar pras crianças agora, que quase nesse instante acordou e tá me pedindo bolo. Clara mesmo tá com essa vontade de comer bolo. Bota aqui, maridão tá passando pano na casa pra mim. Olha pra isso, que bolo. Que maravilha. Toma lá. Maridão vai provar aqui. Pedindo bolo ontem pra mamãe fazer. Você gosta de bolo, meu amor? Vira aí, mostra aí pras meninas, dá bom dia pra elas. Bom dia. Aqui é o de Joãozinho. Dá bom dia, meu amor. Bom dia. Titia, diga. Enfim, terminamos de limpar a sala toda, os quartos também. Não gravei muito. E agora eu fiz o feijão, que eu falei pra vocês mais cedo. Feijão cozinhou. Quando eu vou passar o bife, o gás vai e acaba. Aí pequeno já pediu ali, tô esperando chegar agora. E é isso, né, gente? Dona de casa, acontece isso. A gente tem dois bujões de gás e acaba só enchendo um. E sempre o outro fica vazio. Mas é isso mesmo. Quando eu tava, ó, fritando aqui a carninha, o bife, já tinha feito o feijão, graças a Deus, o feijão já tava pronto, já tava pronto. Mas aí só ficou mesmo o bifezinho. O Zinho tá aqui pedindo pro pai botar tapete, o pai nem queria botar tapete na sala hoje. E aí, João, esse João, viu, vai ser dono de casa, né, João? Olha pra mamãe, quem foi que pediu pra botar o tapete, meu amor? Olha pra isso, olha o brilho que tá nesse chão. What's it like to be the one that he turns to when he's out of answers? Tô morta, viu, gente? Tô morta, mas tô satisfeita de a gente pelo menos ter dado aquela bela daquela limpeza que tava precisando aqui na casa. Vou mostrar aqui pra vocês rapidinho como é que ficou. Nossa casinha toda cheirosinha, toda limpinha. É tão bom, né? Quando a gente tá com nossa casa limpa, né? Casinha toda limpinha. Eu ia trocar, gente, a cortina, só que eu não troquei não, porque eu vi que ela tá limpa, né? Então, tá aqui, ó, casinha. O maridão botou até o tapete, vocês viram aí, que foi o maridão que limpou a casa. O maridão botou até tapete, ver se eu aguento. João que pediu, né? E aí, é assim, ó. Música.
Aqui também, gente, no quarto das crianças também a gente limpou, como vocês viram aí. E eu deixei o mesmo forro de cama mesmo, porque tá limpo e a gente só fez dar prioridade a limpar, tirar as telhas de aranha, limpar o chão que tava precisando. E é isso, meu quarto também a mesma coisa, a gente limpou tudo direitinho. Tá vendo? Ali tem uma roupa que é para eu mostrar para vocês de Luquinhas. Só que eu não sei que nesse vídeo vai dar. Porque esse vídeo já tá enorme. Maridão limpou tudo. Até o espelho chegar tá brilhando. O maridão limpou, gente, com jornal. Olha pra isso. Tudo limpinho. É tão bom quando a gente vê tudo limpinho. Eu amo essas taças douradas. Essas taças douradas com essa branca aqui fez toda a diferença. Ficou um negócio bem bonitinho, bem simples, tá vendo? Olha a barriga. Eu, a mais Lara costuma dizer que isso aqui é eu pequeno. Vê se a gente aguenta. Limpinho. E é isso, gente. Vou finalizar o vídeo. Aqui na cozinha, vocês viram que eu lavei o banheiro, né? Só que o maridão tá tomando banho. E aqui na cozinha, gente, tava tudo limpinho, né? Mas pia tá vazia. Só que aí o gás foi embora e o gás chegou agora. A gente teve que botar as panelas de novo no fogão pra poder esquentar, que a gente vai almoçar. Hoje é dia 2, tá vendo, gente? 2 de abril aí.